dia, João. Bom dia, Ana. E vamos chamar nossa repórter Renata Vasconcelos, que está ao vivo com uma notícia urgente em primeira mão. Cuidado. É com você, Renata. Bom dia, Ana. Bom dia, João. Eu tenho aqui Renata Vasconcelos. Eu tenho notícias urgentes de primeira mão. Um informativo da polícia fugiu ontem à noite do hospital psiquiátrico um paciente psicopata perigoso. Seu nome é Miguel Meirelles. Ele tinha por hábito utilizar uma máscara. Ele é um assassino perigoso e está sem medicação. Ele mata suas vítimas, ele invade as casas. Então você que tem alguma notícia, entre em contato urgente com a polícia de Brookhaven. Não saiam de casa, não dê carona a estranhos. Atenção, ele é muito perigoso. Toda a polícia está à procura deste psicopata. E volta para os estúdios, Ana e João, é com vocês. Obrigado, nossa, que notícia, Ana. Esperamos que a polícia prenda logo esse psicopata. Com certeza. Então é isso, as notícias de hoje ficam por aqui. É com você, Brookhaven. Boa noite. Tá na hora de a gente ir pra festa, né? Você sabe, vai durar a tarde inteira. Ah, eu sei, mas eu não posso, né? Tenho que cuidar do Luquinhas, mas eu queria muito ir, mas hoje não dá. Que mané Luquinhas, Laura? Eu te falei isso semana passada, era pra marcar pra gente ir pra festa. Eu sei, mas eu tenho que cuidar do Luquinhas com urgência. Com urgência por quê? Os pais deles viajaram de novo? Sim, eles viajaram e só avisaram ontem. Ai, meu Deus, tava todo mundo contando de você ir lá. Eu sei, mas mesmo assim vai ser divertido sem mim. Não vai nada, você sempre é melhor nas festas. Ah, mesmo assim, vai ser legal. Vai ser legal, qualquer coisa me manda vídeo e tal. Ai, tá bom, ó, eu vou aparecer na casa desse Luquinhas aí se ficar muito chato a festa sem você, tá bom? Tá bom, então vou contar com você lá, hein. Tá bom, tá bom. E daqui a pouco eu já vou ter que ir pra casa do Luquinhas cuidar dele. Ai, você tá muito animada com isso. Ah, porque ele é legal, eu tenho que cuidar dele. Tá bom, tchau. Tchau. Ai, meu Deus, imagina gostar de ser babá e perder festa. Que mané Luquinhas, meu Deus. Lá, lá, lá. Nossa, que vídeo legal. Hã? Ai, desculpa, moça. Desculpa, eu não te vi. Eu tava distraída no telefone, tá? Desculpa, você tá bem? Não, olha, eu tenho que ir porque eu tô com pressa, tá bom? Eu tenho que ir. Tchau, moço. Desculpa. Tenha um bom dia. Você deixa eu jogar videogame a noite toda, é muito bom. Não, mas você também tem que dormir, né? Também não pode ser assim. E olha, a gente tem muita coisa pra fazer hoje, hein? Hoje temos muitas coisas pra fazer? Que beleza, sim. Mas eu quero jogar Roblox primeiro. Ah, calma aí. A tua mãe mandou uma lista das coisas que você tem que fazer. Esquece isso. Não. A gente é quase amigo, eu e você. Você depois tem que estudar. Eu quero dançar. Depois você pode brincar. Não quero, vamos dançar uma música olha, no TikTok. Não. Você tem que tomar banho, assim, você tem que fazer trabalho de casa. Não. Tem que fazer um monte de coisa. Você tá ficando um pouco chatinha, malvadinha. Não, vamos dançar agora. Não, olha, você vai fazer o trabalho de casa e depois você pode brincar a noite inteira, tá bom? É rapidinho. Eu te ajudo, vamos. Tá vai bom. Ser rapidinho. Me dá vai as respostas. Tá bom, procura vai. Procura no chat GPT essa resposta. Não, vai. Procura vai fazendo, lê, olha. Mas qual é? Qual é o nome do animal que tem uma juba? Fala aí. Tigre. Não. É o quê? Tá aí em cima. Leão. É. Ei, boa. Acabou de vir de casa. Acabou, viu como foi fácil? Que beleza. Agora podemos jogar? Não. Sim, podemos. Você quer ver televisão? Ah. Tá bom, vamos ver televisão um pouco e depois jogar, tá? Tá bom, então vamos ver televisão. Eu vou querer jogar marretão depois, vem! Tá bom, tô indo, calma. Ai, meu Deus, essa criança não para um momento. É muito legal ver Chaves, né? Ah, Chaves, sim, eu gosto bastante. Você não tá nem prestando atenção, sai do telefone. Eu tô olhando. Ah! Sabia que
o Chaves é filho do seu Madruga e a dona Florinda é mãe do Kiko? Sério? Eu não sabia não, mas olha aqui, olha. O quê? A minha amiga Alice tá me mandando mensagem, ela tá dizendo que vai chegar daqui a pouco. Hã? Chegar daqui a pouco aqui? E quem deixou se essa casa é minha? Calma, ela é muito legal, é minha melhor amiga. Quem te perguntou alguma coisa, hein? Ah, calma, olha, ela também gosta de Minecraft, de Roblox, ela gosta muito de Marretão de Chaves, sabia? Sério? Ela é muito legal. Ela pode brincar comigo também? Sim, ela pode jogar com você a noite toda. Ah, então tá bom, eu quero que ela venha pra cá. Ai, ui, esse Luquinha mora longe, hein? Meu Deus do céu, não sei como ela vem pra cá quase todo dia. Deixa eu ligar aqui. Laura. Laura, atende, pelo amor de Deus, eu quero entrar. A festa tava um saco, mano, um saco. As piores músicas possíveis, todo mundo quieto, sem dançar. Muito chato. Laura. Laura, me atende, pelo amor de Deus. Será que ela tá em casa? Só falta ela ter saído com esse Luquinhas. Hã? Hã? Quem é você? Ai! Nós já vimos Chaves, já jogamos Roblox, já fizemos muitas coisas. Agora você tem que tomar banho pra ficar limpinho, né? Ah, já tomei banho ontem, hoje não. Não, mas você tem que tomar todos os dias pra ficar muito bonitinho. Mas eu sou bonitinho e vamos ficar aqui. Vai ficar mais ainda, vamos. Ah, não! Vai tomar banho sim. Ah, eu não gosto de tomar banho, eu já te falei, eu sou igual o Chaves. Amigo Chaves, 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 todo mundo te olhou na TV. Amigo Chaves, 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 uma historinha bem gostosa de se ver. Amigo Chaves, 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 eu também gosto muito do Chapolin. É a minha toalha. É, ô babá, você não trouxe a minha toalha. Agora eu tô com frio aqui, tomando banho de roupa mesmo. Você nem trocou minha roupinha. Que foi? Que carinha é essa? Não quero dormir. Eu não consigo dormir. Por que que você não consegue dormir? Por que não? Parece que tem um monstro no meu armário. Tem um monstro ali. Um monstro no armário? Não, não tem nenhum monstro não. Quer que eu vá lá ver? Tem monstro sim. É naquele armário? É no armário meu de roupa, onde tem um cofre de dinheiro do Olha, meu papai. Eu vou lá ver, tá bom? Fica aqui, eu já volto. Mas cuidado que o monstro pode te pegar. Ele não. Pode ser malvado. Olha, já volto, tá bom? Fica aqui. Tá você bom. Vai ver que não tem monstro nenhum. E você... daqui a pouco você vai dormir, tá bom? Tá bom, você é bem corajosa, né? Ó, vamos, já tô indo. Eu vou também, se você quiser, cuidado, hein? Ó, tá vendo? Não tem nada aqui. Ai, minha cabeça! Ai! O que foi? Luquinhas, corre, foge, tem um monstro! Luquinhas, foge! Eu tô indo! Luquinhas, vem rápido! Pra onde você foi? Ai. Luquinhas, vem, vamos! Corre, Luquinhas! Ai, minha cabecinha! Ai, ai! Morri! Luquinhas, vamos! Corre, corre!
ajude a minha amiga e o Luquinha. Eu vou dar o meu melhor. Respira, respira. Mesmo com os melhores policiais do caso, eles não conseguiram encontrar o tal psicopata. Eu acredito que ele era mesmo o Miguel Meirelles. Os médicos chegaram tarde demais para salvar tanto Alice quanto Luquinhas. Ainda não se sabe se ele matou mais alguém além deles. As memórias daquela noite me assombram. Não consigo esquecer. Desde então, sinto-me observada. E esse ressentimento me deixa inquieta. Pronto, filha, chegamos. Tá bom, mãe. Mas você sabe que eu não queria vir pra escola, né? Só passou uma semana desde daquele acidente. Eu sei, filha. Eu sei que é uma experiência traumática. Mas você, né? Você tem que seguir a sua vida. A polícia já tá procurando. Vai dar tudo certo, ok? Eu sei, mas eu tenho medo, mãe. Você sabe disso. Eu sei. Eu me sinto observada. Já falei isso pra você várias vezes. Eu sei, mas olha, agora você vai ser observada por algo bom. Olha ali, ó. Ele já tem polícia na porta da escola. Se esse cara aparecer, eles vão pegar ele, minha filha. Certeza, mãe? Certeza absoluta. Você não confia na polícia de Brookhaven? Confio, confio, mas eu vou pra aula, tá bom? Tchau. Tá bom, minha filha, tchau. Ai, deixa eu ver aqui a matéria, minha próxima matéria agora é matemática. Chique! Oi, Júlia, tudo tá bem? Tá pronto pra aula? Pronto pra aula, eu vou só pegar meu livro aqui, e você? Olha aquilo! Olha aquilo, Rick, eu não tô acreditando! O que, a professora? Não, é aquela menina que saiu na notícia! Aquela que foi atacada! Aquela que perdeu uma amiga, é ela isso? Mesmo. Poxa, já estão falando de mim, já estão apontando pra mim. Eu acho isso tão chato. E agora eu tô toda sozinha nos intervalos. Eu só sou reconhecida como a menina que foi atacada. Não tenho mais Alice, não tenho mais ninguém pra falar comigo nos intervalos. Isso é tão chato, eu queria ter faltado hoje. Ai. Nossa, ela deve ser tão infeliz, deve estar traumatizada, né? Realmente, né? Coitada! O que, que você acha da gente ir lá falar com ela? Sei lá, puxar um assunto? Ah, eu acho legal, né? Ah, sei lá, então vamos lá. Vamos lá, vamos, vamos. Vem. Hã? Oi, o meu nome é Rick. Eu sou a Júlia, você é a Laura, né? É, eu sou a Laura. Prazer. Mas por que você tá com essa cara? A gente já sabe das notícias, sim, mas você tem que superar isso. É, fica com a gente. Superar? Ficar com vocês? É. Sim. Então vocês querem ser meus amigos? Sim, vem ficar com a gente durante a aula. Você pode ser nossa melhor amiga agora. Então tá bom, pode ser. Ah, peraí, peraí. Miguel. Gente, ele tá me perseguindo, me ajuda, nós temos que fugir daqui, Miguel. É um assassino. Laura, assassino? Não, esse aqui é o nosso zelador Pedrinho. Não, mas é a roupa que ele usa. Mas é a roupa do Pedrinho também, é o uniforme. E ele já trabalha aqui todos os anos aqui nessa escola. Desde quando eu entrei, eu já trabalhava aqui. Você tá vendo coisa, relaxa. Realmente, você tá muito traumatizada. Ele foi pra aula, viu só, vamos. Ah tá, entendi, então vamos. Mas melhor ir pra aula mesmo, hein? Eu devo estar vendo coisas. É só o zelador. Ai, pronto. Terminei de limpar isso aqui. Essas crianças só fazem uma zona nessa escola, hein? Meu Deus do céu, só sobra pra mim. Bom dia, seu policial. Mas que cara amarrada é essa? Bom dia, nada. Não me venha com esse assunto. Eu tô de olho em você, hein? O que que você viu? Viu alguma coisa por aí? Não. Eu não vi nada demais, não. Eu tava só limpando ali dentro, sabe? Sim. Mas é minha obrigação ficar de olho em tudo o que acontece nessa escola. Pra onde você tá indo agora, hein? Me fala. Bem, eu vou sair porque eu tenho que limpar ali fora, lá perto da pista de skate. Então seja rápido, porque eu tô de olho em você, hein? Tô de olho em tudo. Entendi, seu policial, entendi. Esse zelador é muito, muito suspeito. É, melhor eu seguir em frente antes que ele continue a reclamar. Pronto, continuar a limpar aqui. Essas crianças fazem tanta bagunça, meu Deus do céu.
Esse faxineiro tá muito quietinho, ele foi pra lá, voltou. Eu vou ficar de olho nele, ele tá muito, muito esquisito. Isso sim, deixa eu continuar olhando pra ele. A fórmula de Bhaskara nos ajuda a resolver qualquer equação do segundo grau. Primeiramente, convertemos a equação para a forma de ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero, na qual a bem... Ai, nossa, que aula chata. Não aguento mais essa fórmula de matemática também. Essa matéria é muito chata, af. Que doida! Será que ela tá querendo chamar a atenção? Estão liberados. Por favor, não esqueçam de fazer o dever de casa no website da escola. Finalmente acabou! Ô, professor chato! Que aula chata! Ai, eu devo estar maluca mesmo, achando que o zelador é aquele tal de Miguel Meirelles. Mas tá tudo bem agora. Você não é o nosso zelador. Você é aquele maluco assassino. O que a Laura tava falando? Por favor, vai pra longe de mim. Eu não fiz nada. Eu sou muito nova. Por favor, não me machuca. Não me machuca, moço. Por favor. Ai! Meus amigos, mas se aqui tivesse um tipo um ataque zumbi, eu ia sobreviver nessa escola. Eu tinha certeza que ia sobreviver. Ia nada. Ah, não sei não. É muito difícil, hein? Eu acho que é muito difícil. Mas eu vou no banheiro. Tá bom. Vai lá. Eu ia sobreviver. Ai, vou no banheiro. Acho que esse... Ah! Júlia! Júlia, acorda! Você tá bem? Júlia! Júlia, acorda! Ai, não. Eu sabia. Eu sabia que ele tá aqui. Ele tá me perseguindo de novo. Eu tenho que avisar os outros pra eles fugirem. Eu também tenho que chamar a polícia. Ah, polícia, por favor, me ajuda. Por favor, me ajuda. É aquele assassino, ele tá aqui na escola. Venham rápido. É porque o ataque zumbi, sabe como é que é, né? Aí, olha só, eu com meus músculos... Gente! Eu muito bem... Gente! O que foi que você foi? Tá gritando? A gente tá morta no banheiro. Ataque zumbi? Ataque zumbi? Não, Miguel Meirelles tá aqui, a gente tem que fugir. O assassino tá aqui, ele matou a Júlia. A Júlia morreu, onde a que ela tá? Tem que fugir, rápido. Eu vou embora, tchau. Meu Deus do céu, ela tá bem? É, não, ela tá morta. Ah, então eu vou embora, eu não quero morrer, não. Ai, meu Deus, e agora o que eu faço? Ai, que bom que eles fugiram, Júlia. Eu vou embora daqui, tá maluco? Eu tenho que ir embora, meu Deus do céu, minha mãe, meu gato. O assassino procurado foi identificado. Ele está dentro da escola. Por favor, prossigam até a escola de Brookhaven. Yaxi, agora é minha hora. Eu vou acabar com esse assassinozinho. Ele vai voltar direto para aquele hospital psiquiátrico. Cadê você? Cadê você, seu psicopata? Eu vou te achar. Eu sei que você tá por aqui caçando aluno, caçando criança. Onde já se viu? Aparece! Aparece! Ai! Minha mãe tá bem, eu tenho que me esconder aqui pra ele não me ver. Eu tenho certeza que ele tá me seguindo. Eu tenho que ver ele aqui.
Eu sabia que ele tava vindo pra cá. Eu tenho que ir ver minha mãe. Mãe! Mãe, acorda! Mãe! Sai daí! Sai daí, mãe! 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 Mãe, sai daí! Acorda! Mãe! Ô, mãe! Acorda! Sai daí! Ele tá aí, mãe! Mãe, sai daí! Sai daí! Não faz isso com a minha mãe! Não, mãe! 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 Sai daí, seu monstro! Você vai ver! Você vai ver! Eu tenho que ir pra polícia, rápido! Nossa, menina, vai com calma aqui na delegacia. Você tava gritando histérica. O Miguel Meirelles, ele foi na minha escola. Ele matou todo mundo, me ajuda. Calma. Ele matou minha mãe. Você tá falando sério, não é trollagem, né? Você sabe não, que delegacia... Não, ele tá me perseguindo, eu sou a Laura. Eu já tinha certeza que ele viria, por isso eu armei um plano. O plano é o seguinte, eu vou te falar durante o percurso inteiro, tá bom? Sempre quis fazer isso com você. Adeus. O plano deu certo. Eu sabia que tudo ia dar certo, porque você era a peça-chave dele. Policial, você salvou a minha vida. Muito obrigada. Você era o que ele precisava pra acabar com todo mundo. Por isso que eu já sabia e armei esse plano. Pronto. Você é muito esperto. Ele está morto agora. Agora ele vai ser preso, né? Ele já vai pro cemitério. Tá preso nada, ele vai pro cemitério. Se ele tiver sobrevivido, né? Acredito que ele não sobreviveu porque eu dei muito tiro nele. Bom dia, João. Bom dia, Ana. E vamos chamar nossa repórter Renata Vasconcelos, que está ao vivo com uma notícia urgente em primeira mão. Cuidado. É com você, Renata. Boa noite, Ana. Boa noite, João. Infelizmente, a Renata não pôde estar aqui. Então, quem vos fala sou eu, Sabrina Neves. Eu estou aqui com a sobrevivente Laura, que sobreviveu mais uma vez ao ataque do psicopata Miguel Meirelles. Tenho ótimas notícias. Ele finalmente foi preso. Isso mesmo. Ele vai voltar para o hospital psiquiátrico de Brookhaven. Como vocês podem ver na ambulância atrás de mim, ele será levado daqui a pouquinho. Mas é com um pesar no coração que eu informo que o Miguel tomou a vida de 4 pessoas essa tarde. E esses são o policial Cristóvão, o zelador Pedrinho da escola secundária de Brookhaven, a estudante Júlia Ferreira e Jennifer, a mãe de Laura. Mais informações sobre o ataque desta noite serão disponíveis para o público amanhã. Por enquanto, vamos apenas observar enquanto Miguel é levado embora. Muito obrigada e boa noite. É com você, Ana e João. Finalmente, agora ele vai ser preso e nunca mais vai voltar para me perturbar. Sai daí, seu monstro! Você vai ver! Você vai ver! Não, não... Não, sai daí! Sai daí! Alô, menina? Ah, menina! Ai, não, de novo aquela memória! Oi, senhora! De
desculpa. O que houve? O que houve? Eu que pergunto, né, garota? Eu tô uma hora aqui fazendo meu pedido. Alô? Ah, me desculpa. Eu não prestei atenção. Poderia repetir, por favor? É meu milkshake de todo dia, garota. Você vive com a cabeça nas nuvens. Eu vou fazer queixa de você, hein? Não, moça, por favor, não faça isso. Bora, minha filha. Meu café vai sair na hora do almoço? Não, já tá aqui seu milkshake de morango. Pronto. Tá bom, meu milkshake de morango. Esses jovens não prestem atenção. Ah, só quero saber de internet. Você fica aí quase dormindo no caixa. Eu vou fazer queixa de você assim mesmo. Me desculpa, época, senhora. Não era assim. Com licença. Ai, não. Eu tô sempre com a cabeça nas nuvens. Eu tenho que prestar mais atenção. Ai, meu Deus. Laura, o que tá acontecendo, Laura? Ah, nada, eu só não prestei atenção no que a senhora disse, me desculpe. Você tem que prestar atenção, Laura. Olha só, você vai acabar perdendo seu emprego se você ficar sempre com um pensamento muito longe. Foco, Laura, foco. Sim, senhora. Oh, mais uma chance que eu vou te dar, hein, Laura. Mais uma reclamação de cliente. Infelizmente, eu não vou poder manter o seu emprego. Calma, senhora. Isso não vai se repetir novamente, tá bom? É isso que eu preciso ouvir. Tá bom, Laura. Volta ao trabalho, mas com muita atenção, por favor. Olha, tá entrando sim, cliente sim. Aí. Continua tá o seu trabalho, ok? Tá bom, sim, senhora. Eu tô de olho em você. Com licença. Ai, tenho que colocar aqui. Pronto. As contas. Laura. Ô, Laura. Hã? Oi? No que você tava pensando? Você tava com as cabeças nas nuvens de novo. Ai, que você sabe, né? Eu só tô meio preocupada por causa do Miguel Meirelles ainda. Ai, eu sei. É complicado. Naquele dia você me salvou minha vida. Mas olha, ele já tá preso. Já passou alguns meses. Ele não vai te perturbar de novo, ok? Ah, mas eu tenho medo, né? Nunca se sabe. Vai que ele volta. Igual ele voltou na escola naquele dia. Realmente, é um medo compreensível. Mas pensa no agora. Agora você tá segura, você tá trabalhando. Ele não vai entrar aqui, entendeu? Tá bom, então. Ó, volta a trabalhar, tá bom? Não se preocupa com isso, não. Vocês dois aí. Ai, meu Deus do céu. Vamos voltar ao trabalho, vocês dois. Não pode ficar namorando aqui na loja, entendeu? Desculpa, dona Bianca. Acho bom. Mais um pouco eu vou separar o horário de vocês. Não precisa. Calma. Já tô cozinhando aqui. É, eu também já tô vendo as contas. Ai, esses adolescentes. Assim não dá, hein? Boa noite, dona Bianca, boa noite. Boa noite. Ai, meu Deus, que trabalho cansativo, né, Laura? É verdade, ela também não dá um momento de paz pra gente. É, né, mas é complicado, ela não entende o que a gente passou. Bem, o que você passou, né? Eu nem cheguei a ver o Miguel Meirelles. É. Olha, Laura, eu sei que esse assunto te magoa e tal. Eu acho que você deveria procurar ir na terapia pra poder expor esses sentimentos de uma maneira saudável, sabe? Eu sei. Muito obrigada. Ó, toma cuidado. Eu vou estar sempre aqui. Você tem meu número. Qualquer coisa você me liga, tá bom? Tá bom. Então vou te ligar. Ah, já vai me ligar? Não, agora não. Mas agora eu tenho que ir pra casa, tá bom? Tá bom. Boa noite. Descansa bem, tá bom? Tchau, você também. Tchauzinho. Ai, tadinha da Laura. Uma situação tão complicada, né? Pelo menos eu tô aqui pra ela, né? Pra ajudar com o que ela precisar. Bom dia, senhor Miguel Meirelles. Aqui estou mais uma vez na 20ª sessão. Vamos lá, eu vou me apresentar novamente. Você me conhece, eu sou seu médico, psicanalista, psiquiatra. Você está aqui preso no hospital psiquiátrico, na cadeia psiquiátrica. Eu estou aqui para tentar te ajudar. Você já matou 7 pessoas, Miguel. Você tem que tentar conversar comigo. Eu preciso tentar entender seu cérebro. Assim fica difícil. Eu sou formado em medicina. Eu estou aqui tentando te ajudar, tentando compreender o que se passa, o que acontece contigo, qual a reação, qual o motivo, o porquê dessas mortes, o porquê desses assassinatos, por que você faz isso com as pessoas, você nem conhece as pessoas, mas você nunca fala comigo, você pode falar agora comigo? É, eu imaginei que não, com licença. Lá vai o médico de novo. Aquele Miguelzinho. É, com licença, senhoras policiais. Com licença, doutor. Fala aí. Já podem levar o paciente, tá bom? Podem levar ele pra cela. Mas, por favor, não caçoem do paciente. Esse doutor. Paciente é muito perigoso. Eu preciso que vocês não fiquem zoando ele. Ah, que isso? Deixa com a gente. A gente não fala nada, né, amiga? É, ele tá sem mais.
máscara, ele é mansinho, que nem um gatinho eu agora. Eu não acredito que dizem que ele matou pessoas. Aí é que vocês se enganam, policiais. Ele aparenta ser bonzinho, é por isso que ele mata tantas pessoas assim. E vocês estão indo pelo mesmo caminho. Então, por favor, eu peço que vocês mantenham a atenção. tá bom, doutor. Deixa assustou, gente. Nós somos tá a bom. Força policial é, de É, tchau. Ai, onde já se viu, né? Que mais tem maluco aqui dentro dessa prisão? É, e eles são todos facinhos de lidar. A gente aponta o cacetete e pronto. Eles ficam morrendo de medo. Qualquer coisa te dá um tiro na cabeça. Isso mesmo. Vamos o que lá, que ele vamos vai fazer? Pegar o maluquinho. Vamos, vamos, ai, ai. Olá, Miguelzinho! Oi, Miguelzinho! Seus policiais favoritos voltaram! Ele sem a máscara não é nada, nem dá medo, tá né? Ele ficou olhando pra parede que nem um maluco! Eu acho que ele tira onda de assassino, mas na verdade... Ele não faz é nada, né? E manda aqui a polícia, Miguelzinho! É, acabou a festa, Miguelzinho! Bora, hora de voltar pra sua celinha de doido! Mas pro conforto da tua cela 5 estrelas! É, a melhor cela que a gente tem! Bora, bora! Bora, vem com quem manda aqui, hein? Ei, olha a cara dele. Oh! Oh, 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 oh. Pra trás! Pra trás! Pra trás! Não é assim! Ai! Oh. Ai, ai, ai! Que isso? Ele agrediu a minha parceira! Que isso? Miguelzinho! Ai! Ai, ai, ai! Ai, minha cabeça! Ele é forte, você não pode fazer isso! Ai! Calma, eu vou chamar reforço! Mayday! Mayday! Ah. Oh. Ai! Ai, para! Para com isso! Vamos passear, nos divertir, não é mesmo? Sim! Vai ser muito legal hoje lá no shopping, então vamos? Vamos! Mamãe, eu quero um donut azul, tá? Daquele bem grandão que o papai compra pra mim, tá bom? Tá bom, aí depois a gente vai ir pra casa encontrar com seu pai, tá bom? Tá bom, ele ainda tá trabalhando? Ainda tá, mas depois a gente se encontra com ele, tá bom? Tá bom, mamãe, vamos! Vamos, filha! Depois a gente pode ver filme? Não. Tô animado pra assistir esse filme de terror. Eu também! Falam que esse filme é de fatos reais. Mas isso eles sempre falam, pode ser mentira. Não sei. Eu acho que aconteceu sim, é tipo de terror, sabe, gente? Eu acho que morre todo mundo no final. Ah, tem que morrer, né? Senão não tem graça. É, quase sempre, filme de terror, as pessoas morrem, né? É, sim, verdade. Vocês compraram pipoca? Eu comprei. Eu ainda não comprei, e você? Vamos logo, olha, minha mãe quase não deixou eu ver esse filme de morte, hein? Ai, sua mãe sempre reclama de tudo. Eu falei que o meu é do Hot Wheels, o desenho do Hot Wheels. Mas esse filme é muito pesado. Vamos, meu Deus. Eu já comprei ingresso, estou indo. Ai, eu tô muito animada. Começa logo, hein? Eu não tive nem dinheiro pra comprar pipoca. Me dá uma pipoca aí, amiga. Moça, sai da frente. Sai da frente. O filme vai começar. Ué,
gente! Baixa a cabeça aí, hein! Tem cadeira aqui atrás da gente! Sai! Que bom, tá gostando? Se você quiser, eu posso comprar outro. Compra uma caixa, depois a gente leva pro papai pra fazer uma surpresa pra ele. Boa ideia, ele vai gostar muito, não vai? Vai, eu quero ir brincar hoje na praça, a gente pode? Sim, podemos. Tá bom então, e depois vamos na piscina? Aham. Tá bom, e depois ver filme? Não, filme não, minha filha, você também tem que descansar. Ah, tá bom, mamãe, tá bom. Vamos pra casa então. Hã? Peraí, minha filha, um segundo, calma. Que foi, mamãe? Você viu algum amigo? Alguma tia minha? Ah, não, minha filha, não. Eu só tive um sentimento ruim, tá bom? Olha, mas então vamos pra casa se encontrar com o papai, tá bom? Tá bom, então. Vamos. Vamos. Papai, vem cá. A gente se divertiu muito. A gente comeu aquele donut azul que você compra. Verdade, nós ainda por cima compramos uma caixa de donuts pra você. Ah, que delícia. E cadê minha caixa? Ah, tá lá no carro. Ah, depois eu pego então. Papai, eu vou lá deitar. Depois vem contar uma história pra mim, tá bom? Tá bom, minha filha, então vai lá. Depois o pai tchau. Ai, amor, você não sabe o que aconteceu lá no shopping? Tive outra sensação estranha do Miguel Meirelles. Ué, do Miguel Meirelles de novo, querida? É. Ai, meu Deus. Não consigo parar de me sentir perseguida. Ai, você tava com a nossa filha lá? Sim, mas eu, quando me virei, eu não vi nada. Às vezes pode ser coisa da sua cabeça, sabe? Você ainda tá lembrando daqueles traumas. Mas, olha, você tá em casa, a gente tá junto e não vai acontecer nada, tá bom? Tá bom, então. Não vai acontecer nada, né? Isso, ó. Por que você não vai ali no quintal? Eu vou lá ler a nossa história pra nossa filha. Tá bom. Boa noite. Então vou ir lá fora, no quintal. Ai, ai. Mais um dia cansativo, um dia de trabalho. Aqueles meus pacientes do... Ai, meu telefone. Que é isso? Quem deve ser? Hã? Sim, alô. Sim, sou eu. O médico. Sim. O quê? Não, peraí. Sério? O Miguel Meirelles matou os dois policiais da guarda e da custódia dele? Não, claro. Muito obrigado pela informação, muito obrigado por ter ligado. Sim. Eu tenho que fazer uma coisa. Meu Deus, eu tenho que avisar a Laura. Urgente, ele deve estar indo atrás dela. Eu tô indo. Ai, meu Deus! Miguel Meirelles tá ali. Calma, Miguel. Sou eu, o seu médico, o doutor José. Tenha calma que eu tô aqui pra ajudá-lo. Calma, se vira, vire-se devagar. Calma, vai com calma. Você fugiu, Miguel. Você não poderia ter feito isso. Eu tô aqui pra te ajudar. Tô aqui pra entender o que se passa contigo. Calma, vai com calma, rapaz. Vai com calma. Ai, que isso? Que soco foi esse? Calma, eu tô aqui pra te ajudar. Ai, outro soco. Dessa vez foi um soco mortal. Calma, não faça isso. Ai, tá esmagando meu pulmão. Ai. Ai. Vou vir aqui pra esfriar a cabeça, tomar um ar fresco. Ai, tô tão cansada dessa toda essa conversa daquele assassino. Ai, meu Deus. Ai, hã?
Peraí. Você, Miguel Meirelles, como ousa você voltar aqui pra minha casa? Ai, você, você vai pagar por tudo que você fez. Sai daqui, se afaste, se afaste. Sai, Miguel Meirelles, sai daqui, seu maluco. Ah, é? Então você vai ver, você vai pagar por tudo que você fez. Você achou que eu não tava preparada? Ah, é? Então toma essa. Miguel Meirelles, você não sabe de nada. Eu já tinha todo um plano pra pegar você. Desde a morte da minha mãe, eu fiquei esperando por anos e anos, por exatos 10 anos, eu fiquei te esperando pra colocar um fim nessa história, pra você parar de me fazer sofrer por todos esses anos, sabia disso? E agora eu finalmente peguei você, e você caiu direitinho no meu plano, sabia? Eu já sabia que você tava me perseguindo. Querida, querido, o que aconteceu? Ele, o que ele tá fazendo aqui? É, eu falei, ele tava me perseguindo de novo. Eu não acredito, mas agora ele tá morto? Acho que sim, agora podemos viver felizes pra sempre. Realmente? A gente pode até se mudar daqui, né? É, acho que é o melhor se fazer. Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like e tchau. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Oh, yeah! Tchau, gente! E valeu!